as dificuldades de tradução havidas lá do original hebraico para o grego perduram até hoje entre nós. Por isso é que o nosso livro de Deuteronômio, ele é dito como sendo segunda lei, dando até mesmo a ideia de que houve uma primeira lei e depois uma segunda lei. E não é verdade. Nunca foi isso. Conforme o articulista da lição está trazendo para nós, o que acontece é que Deuteronômio, ele repete aquilo que está estritamente relacionado à lei, lá de Êxodo, palavras, etc. Ou a gente coloca aí colchete,
Eles estavam às margens do Rio Jordão. Irmãos, outra coisa que eu quero chamar a nossa atenção para que consideremos, à medida que estamos vendo o livro de Deuteronômio, que é uma repetição destas palavras que foram usadas no período da caminhada lá no deserto. A caminhada no deserto durou quantos anos? 40 anos. 40 anos. Durante esta essa caminhada no deserto, o que que aconteceu? Eles não encharam o calçado. As roupas. Eles tiveram alimento que Deus mandou também. Exatamente. Tiveram água e alimento. Mas aconteceu um negócio. Quem? Todos. Não, menos dois. Caleb e Josué. Todos menos dois. Todos menos dois aconteceu. O que que aconteceu? Todos menos maiores 20 anos. Todos morreram maiores 20 anos. Todos que saíram. Todos que saíram. Não, não, os menores também não. Entraram aqueles que nasceram ali. Nasceram no deserto? Entraram. Todos que saíram do Egito. Adultos e crianças saíram do Egito. Se são todos que saíram, então todos aqueles que saíram de lá não entraram na terra prometida. Quem que entrou? Aqueles que nasceram no deserto. Por que que não entraram? Murmuraram contra Deus. Murmuração contra Deus. Quando isso ocorreu? Quando eles foram espiar a terra prometida. Na volta das dez. Na volta de espiar a terra, somente dois não murmuraram contra Deus. Sim. Além dessa questão da murmuração, eu acho que teria também uma outra questão que tem que falar. Porque aquele povo que viveu lá no Egito conheceu muito das práticas heréticas, idolátricas lá do Egito. E Deus queria inibir a entrada disso na terra. Deus foi fazendo isso. Então foi tirando isso. Tinha também. Só que o pai ensina filho. Sim, mas contudo é mais fraco. Não é? É interessante nós notarmos que a história é uma pedagoga. Já vi disso isso aqui para os irmãos também. Qual o papel do pedagogo? Conduzir. Ensinar no sentido de estar próximo, de estar presente na vida, no entendimento, na prática daquele que é o aprendiz, daquele que está até se desenvolvendo. Esse é o papel do pedagogo. Nós vamos tomar cuidado aqui. Depois de um certo tempo, o conceito clássico da pedagogia, a pedagogia é um conceito grego, de conduta, de orientação grega, ainda que outros povos também, inclusive os povos hebreus, usavam dessa prática sem o termo pedagogo ou pedagogia. Hoje nós temos um curso de pedagogia. O objetivo do curso de pedagogia é diferente do objetivo da pedagogia grega, ainda que com nuances dessa pedagogia grega. O que é o pedagogo? É aquele que anda com seus orientandos e leva à prática, não só ao conhecimento, mas a prática da pedagogia, do conhecimento adquirido. Então, a história, ela tem como objetivo de fazer como o pedagogo fazia. Pegava na mão e conduzia a criança, até por volta dos 14 anos, no conhecimento daquilo que ela deveria armazenar e praticar, conhecer, para desenvolver-se de acordo com aquela instrução.
nós não temos apego à história. A ciência moderna levou o homem a olhar para frente. E somente para frente. É como se fosse uma viseira do cavalo que está puxando carga. Nós colocamos aquela viseira para quê? Para ele não se distrair com coisas de fora do objetivo dele. Ele tem que andar no caminho e só enxergar o caminho. Ele tem um alvo e nós temos que enxergar aquele alvo. Só que a história nos mostra que para chegar ao alvo, nós devemos considerar o passado mais o presente. É a somatória do passado com o presente é que nos orienta a respeito do alvo. Por que isso? Se nós não consideramos o passado o presente, nós tenderemos a sair do alvo. Porque toda a história, todo fato histórico presente, ele tem uma série de problemas envolvidos neste presente, que tende a distorcer do alvo. Sim. A tradição fala do motorista que sim, segue pelo caminho, mas ele olha para o retrovisor para evitar problemas que possam vir no passado. Exatamente. Exatamente. Tem prova disso? Pode perguntar aqui. Uma pesquisa, isso aí, fazendo uma pesquisa na rua. Qual foi a razão da intervenção militar em 1964? A maioria não sabe. Militar. É importante. É importante nós percebermos que a história, ela tem um fator positivo na vida. Ela pode ser negativa também. Se porventura os fatos passados foram negativos e não foram mudados no presente, a tendência é repetirmos os erros do passado. Verdade. Lembram-se que de vez em quando eu tenho dito para os irmãos, o fato de ser o pai que está falando não significa que seja correto, porque pai também erra. Só estará correto se o que ele fala se ele é afirmado na Escritura. Se ele estiver doutrinando, orientando o filho em conformidade com a Escritura, então está certo. Então, os usos e costumes da minha família que não contradizerem a Bíblia, eu devo praticar. Mas aqueles usos e costumes da minha família que contrariarem a Bíblia, ainda que tenha sido costume de todas as gerações passadas, eu tenho que anular aquilo da minha vida. Eu tenho que acabar com aquilo na minha vida. Se eu não fizer isso, eu estou dando sequência aos erros da minha família. Eu tenho dito isso em momentos de aconselhamento, procurar conhecer a história daquela pessoa que está aconselhando comigo. E no momento que eu tomo conhecimento dessa história, eu começo a perceber qual é a tendência dessa pessoa. E eu trabalho essa tendência dessa pessoa. E além, se você não aceitar a necessidade de mudança, com certeza você vai repetir os erros mais atrás. Isso é com todos nós, ninguém escapa disso. Uns mais, outros menos, mas todos nós carecemos de fazer um juízo histórico daquilo que é a nossa própria história. Muito bem. Aí vemos aí a questão da história. E a lição, ao longo dos dias, veio nos falando a respeito de algumas coisas importantes para nós entendermos o que é a vontade de Deus estabelecida nessa história. Em Êxodo 18, Deus mostra
expectativa tem um alvo. E nós precisamos, então, a cooperação de pessoas hábeis para esse fim. E é interessante que Jetro, quando falou com Moisés, que está neste texto aqui, Jetro falou exatamente isso: pessoas que sejam capazes, pessoas hábeis, pessoas que entendam como se relacionar com outros e com aquele objetivo. Muito bem, lá em Números, capítulo 13, 1 a 24, nós vemos aqui que, dentro deste princípio de administração, houve a necessidade de se mandar espias à terra. Eles estavam, poucos meses depois de terem saído do Egito, estavam próximos da terra. E, provavelmente, a liderança que não conhecia, quem ali conhecia a terra? Só Moisés. Só Moisés conhecia. E a liderança que estava trabalhando com Moisés, provavelmente, apertou Moisés que, não estou entrando num lugar que não conhecemos. Provavelmente. Está escrito isso na Bíblia? Não. Moisés sabia que não precisava de mandar nada e ninguém lá. Por que Moisés sabia disso? Por dois motivos. Primeiro, porque ele tinha a promessa de Deus. E ele estava contando essa promessa para o povo, continuamente mostrando a fidelidade de Deus para com os seus servos. E, segundo lugar, Moisés já conhecia, no mínimo, parte desses lugares. No mínimo, parte desses lugares. Então ele não precisava de saber se a terra era boa ou não. Se ele. Os anos foram passando, as gerações foram se sucedendo.
não repetir os erros do passado. Isso é fundamental em nós, irmãos. Lembremos-nos de uma coisa. A Bíblia poderia se resumir em uma palavra. Amor. Ágape. Usando agora o termo grego, né? Ágape. Por quê? Porque é um termo relacionado a amor, conforme já estudamos, relacionado a amor, que é relacionado à relação de Deus com o ser humano. E nós devemos demonstrar esta mesma relação com Deus e uns com os outros. Não foi isso que nós estudamos há 2 domingos atrás, aqui? Relacionarmos-nos uns com os outros, fundamentados no mesmo amor, na mesma qualidade de amor com que Deus nos ama. Eu devo amá-lo e devo amar as pessoas com as quais eu convivo. Então, se eu não entendo o que foi colocado lá e não faço uma análise da minha vida, a minha tendência é praticar os erros lá. Por quê? Porque eu sou gente, eu sou homem. Ser humano quer praticar erro e não acerto. Todo ser humano, todo mundo, ninguém escapa. Só um escapou. E esse que escapou não voltou ver na cruz. Que foi Jesus. Então, esse é o outro aspecto. E aí vem, então, os relatos diferentes. Uns foram incrédulos, os outros dois foram confiantes. Nós temos o castigo pela influência dos incrédulos. A decorrência, a desobediência leva à derrota. Deus é soberano e o homem é dependente de Deus. E aí então, o 1 Coríntios, que já foi lido aqui, a pedagogia da história. Muito bem, irmãos. Tendo em vista esta abertura, não só dos fatos que nós vamos analisar ao longo do trimestre, mas também da própria lição que nós estivemos falando aqui, vamos ao conteúdo. Deus é Senhor da história. E para sintetizar esse tópico, eu gostaria que nós abríssemos Deuteronômio capítulo 6, versículo 7, perdão, versículos 3 a 9 e depois versículo 20 a 23. Duas pessoas diferentes lendo. 6, 3 a 9. E depois 20 a 23. Essas palavras que hoje te ordeno, de
entrega.